Fala aí, galera! Aqui é o Cidadão X. Acho que a notícia do dia aí que tá gerando repercussão, ficando em evidência, e merece um comentário aqui, é o fato do Bolsonaro, né, tá anunciando aí que vai indicar o filho dele para embaixador do Brasil nos Estados Unidos. Para mim não tem nada demais, né? Nepotismo. É uma família que tá todinha envolvida na mamata da política. Que colocou parente, cunhada, irmão, miliciano, empregado, todo mundo, né, para mamar no esquema do governo, colocar um filho de embaixador, não é nada demais para esses caras aí. Eles não têm limites no que estão planejando aqui. A direita política do Brasil é esse lixo, né, cara? É um lixo até perigoso na sua conduta criminosa, né? Esse caráter pilantra, né? Essa coisa assim, sem noção, sem respeito, nem pelo povo, nem pelas leis. Então, nepotismo para eles, né, que é favorecer um parente, eles não ligam com esse tipo de coisa, cara. Quando às vezes eu venho aqui, através dos meus vídeos, e critico a direita do Brasil. Eu critico o pobre de direita, mas eu acho que merece mais crítica são os líderes que manobram, que manipulam esses pobres de direita. São esse pessoal que tem essa ideologia, né, ou pelo menos simula uma ideologia de direita. Falam de valores conservadores, né, de família tradicional brasileira, né, de conduta ética e moral, de combate à corrupção. E tá aí, cara, uma putaria no governo, uma putaria mesmo. Que se dane a censura do YouTube. Eu já falei de outras oportunidades aqui sobre a direita do Brasil. E eu acho que o que representa mais a direita brasileira hoje, é o PSL, o Partido da Safadeza Liberada. O PSL, por enquanto, você encontra, né? Daqui a pouco aparece mais. Mas por enquanto você já encontra lá, né? Ator pornô gay, que fala em nome da família brasileira. Você encontra lá gay homofóbico. Você encontra no PSL, né? Tem uma senadora cassada, e eu já falo dela aí, né? Por Caixa 2, né? Sendo que ela ganhou, né? Com discurso de combate à corrupção. Você encontra deputados do PSL que pedem liberação de porte de arma e ao mesmo tempo apresentam um projeto para proibir arma de brinquedo. Sabe, é um negócio totalmente sem noção esse povo aí. Então o PSL ele tem algumas condutas meio esquisitas, né? Que se você admite, se você idolatra, se você acha isso certo, cara, você é doente. É doente completamente. A última agora que eu vi no destaque, sem ser o absurdo do Eduardo Bolsonaro da embaixada, eles estão processando, entrando com um pedido de processo contra o deputado Glauber, né, que durante lá a inquirição com o Moro, né, sobre a Vaza Jato, ele chamou o Moro de ladrão. Vocês viram isso daí? Foi sensacional, cara. Assiste aí. Vai estar nos livros de história como um juiz que se corrompeu, como um juiz ladrão. É isso que vai estar nos livros de história. A população brasileira não vai aceitar, como fato consumado, um juiz ladrão e corrompido que ganhou uma recompensa para fazer com que a democracia brasileira fosse atingida. É o que o senhor é, um juiz que se corrompeu e, apesar dos gritos, um juiz lá. E agora, né, esse deputado aí está sendo, né, acusado de quebra de decoro parlamentar. Adivinha por quem? A direita do PSL. Né? Não basta passar vexame, como tem um vídeo que eu vou colocar em destaque para vocês no final aí. Eles também não têm essa questão de, ah, não, vamos fazer uma conduta igualitária. Né? Porque antes, quando eles não estavam no poder e não tinham tantos políticos da direita, eles faziam, né, xingamento total, o tempo todo, xingando, acusando, apontando o dedo, fazendo fake news. Agora que eles são deputados, senadores, né, eles falam o que quiserem porque eles têm lá imunidade parlamentar, né, de livre expressão. Só que eles cometem várias sequências de quebra de decoro lá. Mas antes eles acusavam os outros, né, de ficarem sendo vitimistas, de qualquer coisa estar acusando de quebra de decoro, que a esquerda é muito delicada. E agora eles estão lá, cara, eles se protegem desse jeito. Tudo que você vai falar deles, eu vou censurar, eu vou processar.
né? E se xingou o juizinho, né, idolatrado por eles, dá pronto, quebra de decoro, xingou meu juiz de ladrão. Primeiro, você quer falar do Moro? Por que que o Glauber chamou o cara de ladrão? Ué, porque ele manipulou um processo, pelo menos de acordo com o vazamento das notícias, ele manipulou um processo para ser beneficiado depois. A manipulação do processo é um crime, né? E fazer isso em nome de um benefício, no caso, um cargo no governo depois, é outro crime, nesse caso, corrupção. Né? Quando você comete corrupção, você é o quê? Inocente? Você é um cidadão de bem? Não, você é um criminoso. Só não foi condenado ainda. É isso que você é. Então, chamar o juiz de ladrão, faz diferença nenhuma, faz. Mas estão lá, não, mas quebra de decoro. E é engraçado, né, que eles ficavam sempre defendendo, por exemplo, o Bolsonaro, que faz sequência de quebra de decoro parlamentar. Né? Outro dia ele postou um vídeo pornô gay no canal oficial do presidente da República. Se isso não é quebra de decoro, eu não sei mais o que é. Né? Pela posição que ele exerce, o cargo, né, e a função, não tem como ele fazer um tipo de... colocar um pornô gay lá. Nem a imagem do Brasil. Eu não vou nem falar dele vender miçanga lá no G20. Nem falar de pedir autógrafo pro Trump. Tô falando de questões oficiais aqui. É, mas um tempo atrás aí mesmo, ele estava sendo processado e ainda está por ter falado da questão do estupro contra a Maria do Rosário. Eu tô nem aí com a Maria do Rosário, mas ele falou e assumiu. Aí fez um monte de esquemas protelatórios para enrolar o processo, né, para poder assumir o cargo de presidente, e agora ele só vai ser condenado, né, por essa quebra de decoro aí contra a Maria do Rosário, depois que ele sair do cargo de presidente. Fez o mesmo esquema que todos os políticos canalhas fazem para enrolar o processo, para se beneficiar. E aí ele conseguiu assumir, né, como presidente do Brasil, porque se ele fosse condenado antes, ele não assumiria. Né? E é gravado em vídeo, não tem nem como ele negar aquilo. Se aquilo não é quebra de decoro, eu não sei o que é quebra de decoro também. Né? Outro dia ele estava medindo negro por arroba. Sabe, é um negócio meio absurdo. Outro dia ele foi lá no plenário, né, e elogiou, homenageou o Ustra, um torturador, estuprador, assassino. Né? E aí, se isso não é quebra de decoro, ah, mas a esquerda fica de mimimi com o Bolsonaro. E agora, só porque o juizinho dele foi chamado de ladrão, ele tem quebra de decoro, ele processa ele. Tem que perder o mandato, tem que perder. Mas que putaria é essa, cara? Tem um nojo da direita brasileira. Né? Outra coisa sem noção que eles estão fazendo agora, sem você nem estar sabendo. Eles estão indicando, né, a ex-senadora Selma, né, para o cargo de uma função lá no Conselho de Ética. Conselho de Ética é quem vai julgar a conduta, né, dos senadores, no caso, ou dos deputados, depende de qual casa ela esteja sendo indicada. Né? O mesmo tipo de pessoal que vai, por exemplo, julgar o caso do Glauber, que chamou o juiz de ladrão. Né? Então, ela vai, tipo, estar liderando o processo ali do Conselho de Ética. Ocorre que essa Selma, né, ela não é mais política, ela é uma senadora caçada, condenada por Caixa 2, ou seja, ela é uma bandida, reconhecida pela justiça. E aí eles querem colocar um bandido no Conselho de Ética, só porque é do PSL, do Partido da Safadeza Liberada. Vê se tem noção esse povo aí no poder. Vê se tem como alguém defender essa merda toda aí. E agora, né, não satisfeito, o Bolsonaro, né, todos aqueles escândalos envolvendo o seu partido, laranjas, fantasmas, Queiroz, milicianos, agora ele vai indicar o filho, que é também do partido dele, né, para embaixador dos Estados Unidos. Quer dizer, nepotismo? Se dane! É conduta normal para eles, nepotismo lá. Família inteira do Bolsonaro tá mamando no governo. Por que só um filho ser na embaixada? Né, por quê? Ele tem méritos para estar lá. Primeiro, porque ele é um príncipe, filho da rainha lá. Né? Segundo, porque ele sabe fritar hambúrguer, como ele mesmo disse, para defender a sua indicação. Terceiro, porque ele fala inglês. Papai pagou a faculdade, pagou os cursos. Pronto, já mereceu ser embaixador do Brasil. Né? Com todas as suas regalias, tá? Embaixador é tipo um semideus. É intocável. Um monte de termos lá. Né? Não pode investigar, não pode invadir a casa dele para pegar provas. Né? Não pode processar, não pode prender, não pode fazer nada com ele. Embaixador é um semideus. Sei lá, será que ele já está protegendo, dando um foro privilegiado pro filhão? Que enriqueceu mais de 430%, né, no seu patrimônio nos últimos anos? Fora os outros filhos, né? Eu quero saber se ele vai dar embaixada para os outros filhos também. Tem um monte de filho envolvido em escândalo aí.
né? O Eduardo Bolsonaro, embaixador. Cara, sabe, não dá nem pra... Mas fica pior ainda, sabia? Fica pior, sabe por quê? Porque quando você assume, por exemplo, um cargo de embaixador, e você sendo um político, você tem que abrir mão do seu mandato. Ou seja, né, dos males o menor. Né? Vai embora para os Estados Unidos e deixa a vaga aqui de deputado para outro, que quer trabalhar. Né? E aí, não, eles querem fazer uma nova manobra, um novo processo, né, com, sei lá, apresentar um novo projeto de lei, né, no qual o cara vai ser indicado para embaixador, mas vai manter o mandato de deputado. A mamata não tem fim, cara. Eles não têm limite, né, na, sei lá, no seu pensamento pilantra. Né, na pilantragem, eu acho que é isso, né? Né, eles não têm limites, né? Eles são sem noção, eles não têm respeito por nada, nem por você, cara. Ou seja, nem isso. Né, nem perder o mandato ele quer. Né, vai que ele vira embaixador e o próximo presidente não seja o Trump e toma um pé na bunda como persona não grata ou incapaz de exercer a função nos Estados Unidos. Né, e depois ele tem que voltar pra cá sem mandato. Vai ter que começar tudo de novo. Só com o pequeno patrimônio da família para administrar. Mas aí não tem foro privilegiado, aí não vai ter cargo, né? Porque se o papai não continuar como rainha do Brasil, aí fica difícil para ele. Né? E aí? Não, vamos garantir que ele fique com o mandato. Vira embaixador, mas ó, tá aqui garantido sua cadeira de deputado para sempre. Não tem limite os caras, mano. Bandido no conselho de ética, ou a bandida, no caso, do conselho de ética, né? Frescura de quebra de decoro, né? Mas o seu presidente, quando comete quebra de decoro, ai não, isso aí não é quebra de decoro, né? Uma frescura do caramba, né? O esquema envolvido ali na Vaza Jato, é do juiz que manipulou um processo para ganhar um cargo no seu governo, ou seja, é um esquema de corrupção passiva e ativa ali, né? É absurdo o que aconteceu na Lava Jato ali, né? Os laranjas, os milicianos, e agora o filhinho que o Fritamburger vai virar embaixador. E não vai perder o mandato. Seria o melhor de tudo isso, né?